criado na campanha em rancho de barro e capim. Por isso é que eu canto assim, pra relembrar meu passado. Eu me criei arremendado, dormindo pelos galpão, perto de um fogo de chão, com os cabelos enfumaçados. Quando rompe a estrela d'alva, aqui da chaleira já quase no claro é o dia. Meu pingo de arreio relincha na estrevaria, enquanto uma saracura vai cantando empoleirada. Escuto o grito do sopro, e lá no tinqueto relincha um ponto tordilho. Na boca da noite me aparece um zumbilho, vem mijar perto de casa pra enticar com a cachorrada.